média. A Expoporte apresenta o torneio leiteiro de caprino e bovino e bovinos, né, nessa data, dia 26, 27 e 28 de outubro de 2023. Gente, eu preciso assistir esse vídeo do começo ao fim e dê o joinha para que o YouTube possa recomendar nossos vídeos cada vez mais, tá bom? Aí agora está a secretária da Agricultura, junto com os produtores, né, a secretária Franquilane, e eu gostaria de saber dela. Franquilane, me passe aí como é que está nesse torneio aqui. Me conta a situação do torneio. Então, estamos mais um ano aqui, né, que essa é a terceira edição da Expo Porto, onde a Prefeitura de Porto da Folha está ofertando, né, tudo por conta da Prefeitura, né, valorizando os produtores rurais, tanto do nosso município como de forma geral, porque temos duas categorias, a categoria aberta, né, que é para quem quiser participar de qualquer lugar, e a categoria fechada, que é somente produtores rurais do nosso município. E a premiação para essas duas categorias? Então, a premiação é uma premiação muito boa, né, R$ 50 mil, onde a grande campeã do aberto ganhará R$ 15 mil, a grande campeã do fechado ganhará R$ 12 mil. Então, tudo por conta da prefeitura. Aqui você está junto com os produtores, está sozinho aí do seu lado. Sozinho está com esse animal muito bom, né, sozinho? Um animal muito bom. Você tá. Já fizeram a primeira ordenha, não? Não. Ah, fez bem cedo, no caso, né? Falta 6 horas agora de Vai, a ordenha ou vai. A esgota vai ser que horas? 6 horas. 6 horas, né? Aí daí passando a gente começa a contar, não é isso, Marcelinho? É sim, amanhã, a partir das 6 horas da manhã, já começa contando. Né? 6 da manhã e às 18 horas. Sempre às 6 da manhã e às 18. Todos os dias, Agora no está. sábado, encerrará para a gente saber quem é a campeã. No sábado à noite. Pronto, certo. Então tá bom, obrigado, disseram só isso, viu? Sozinha, quer falar alguma coisa sobre o animal aí? Próximo. Tá bom, então. Aí está seu Paulo Capela, que é um dos organizadores aqui também do evento, junto com a secretária Franquilane, né? E ele está aqui com cabra também, né, seu Paulo? Isso. Seu Paulo, eu gostaria de saber do senhor qual é a premiação para essas cabras. Cabra adulta, primeiro lugar, 2.000, segundo, 1.000, terceiro, 500 e quarto, 300. Cabra jovem, 1.500 primeiro, 700 no segundo, 500 no terceiro e 300 no quarto. Marran, 1.000 no primeiro, 500 no segundo, 400 no terceiro e 300 no quarto. Muito boa a premiação. O seu Paulo, e as cabras que estão aqui, elas são só aqui do Porto da Folha ou tem de outros lugares? Não, tem cabra da Paraíba, Alagoas e Sergipe. Tem de todos. Tem três desse estado, cara. Isso. Três estados, né? Do tamanho da Paraíba, né? Caprio Fita, presente. Isso. E quem é o da Alagoas? Tô tá aqui, não. Eli, Marconde e Nezinho. Tá bom, muita cabra. Tá bom, seu Paulo, obrigado, viu? De Cristinápolis. Tá dizendo. Tem Fontes. E de Glória tem Nilson, Macarrão, Alvinho e Negão. Mostra aí a sua ovelha que está aqui, as suas cabras. Também aquela que está do outro lado. Tem três ali e três ali. Paulo Capela é um dos organizadores do evento, né? É Ferinha, seu nome é? É Ferinha, é? Também está no meio dele aí, ó. O resto é das ovelhas. Sai na frente, fica assim de lado. Ah, só para uma três fêmeas e um macho, toda a linha. Aí, é feio. Oi!
dá pra comprar já, não, cara. Aí a cabra de Diego, né? Qual é o nome dela, Diego? De Diego, né? Marino. É Marino, é? Marino. O nome dela é Marino, mas a raça dela? Pardofina. Pardofina. Ô, Diego, ela tá conseguindo. Seu José. 3.900, 4. É? Aí, né? Tá me remediando ainda, né? Só o Diego que olha pra ele. É, Diego? Olha pra cá, Diego, também lá. E meu patrãozinho aí, diga aí. Tudo bom, né? Tá ajeitando a mexinha, né? Vai. Mas aquele banho aí. É, muito bom, muito bonito. Valeu. E aí, Vanildo? Dá pra mim, Vanildo. Vou sair da porta. Bora. Tá no banho, né? É. É do senhor, é? É de onde? Tá aqui. Posso mostrar? Pode. Será que é mesmo Porta Folha, é? É. Qual é o seu nome? Rony. Rony, de Porta Folha. Eu não quero te falar, Rony. Tá dando ração às bichinhas, né? É. Elas vão participar do torneio ou vão só, não, só pra expor, né? É. Só pra expor, né? É. Legal, mas são muito bonitas. Qual é a raça? Anglo-Nubiano. Bonita, muito linda. Quanto custa a cabrinha dessa, Sandro? Quanto custa? Depende, né? Varia. Normalmente ele vende só. Por enquanto estou vendendo só os cabritos. Só os machos, né? É, os machos. Está sempre não vendo, não, porque é produzir mais, né? Valeu, Sandro, obrigado, viu? O senhor já viu, Diego? E aí, essas cabras? Vieram que estudar, foi? Certo. Tá conseguindo leite. Bahia, né? Meu cabelo é. Fica na Bahia. Qual né? É o seu nome? Meu nome é Fontes. Fontes, né? E o rapaz aí, qual o nome? Esse é meu filho, Neto Fontes. Neto Fontes, né? A senhora vier de Cristinápolis. Para aqui, para participar. Eu fico em Cristinápolis, o cabelo fica na Bahia. Certo. É vizinho, pertinho. Tranquilo. Muito bom. Aquela cara tá com muito bonito. Qual é a raça dessas caras? Sério. Sério, né? Tá bom. Valeu, muito obrigado, viu? Vamos lá, Diego. Diego, vai na frente aí, Diego. Daqui mesmo, hein? Diga o nome. Hein? Dandan, Dandan, né? Daqui de Porta Folha mesmo, né? É, daqui mesmo. E o seu? Chiquinho. Eu tô aí participando, né? É. Tá vontade de ganhar mesmo, não? Tá vontade de ganhar mesmo? Lutado, né? Valeu. Aí também tem cabras também, né? O torneio de cabras também. Não é só de vaca, não. Torneio de cabras, cabrito, né? Cabras. Aqui também, né? E aí, viu? Aí também tem o torneio de cabras também. Não é só vaca. É. É, essas cabras aqui mesmo, menino? Não, de Glória. De Glória? É. Posso lhe mostrar? Posso, né? Pode. Como é seu nome? Álvaro. Álvaro. Você tá com essas cabras aqui, só uma só, é? Não, não são três. Tava no baia ali. Tá na baia, né? Certo. Só tem aqui de Glória, Porto da Folha, tem de onde mais? Só pra provar, não. Tem de Glória, Porto da Folha, tem da Paraíba. Paraíba. É, tem da Paraíba. Da Paraíba. E de lá. Certo. É ele aqui que é da Paraíba? É. E o senhor, cadê o senhor? Cadê o senhor? Nascendo agora. Esse aqui, nascendo agora, né? É. Peraí, esses animais, esse aqui, é? Esse aí. Esse aqui? E aí, meu filho? Tudo bom? Vocês vieram da Paraíba, foi? Foi. Participar do torneio aqui? Foi. Pode passar no vídeo. Aí, como é o nome do senhor? Erivaldo. O senhor está se achando no torneio aqui? Hoje, pelo primeiro dia. Primeira vez que vem aqui, né? A primeira vez. Bom dia, primeiramente, né? Agradecer primeiramente a Deus por a gente estar celebrando esse momento. Está com saúde, ter vindo aqui, né? Participar. Onde a gente participa de várias expulsões no ano em vários estados, né? Sim. Esse ano já fomos para São Luís, Maranhão, Rio Grande do Norte, Paraíba. E agora aqui no estado de Sergipe, Porto da Folha, né? Isso. Mas tá chegando aí no calorzão do Porto da Folha, hein? Não 40... tá muito diferente de lá, não. Lá também tá meio parecido com isso aqui. É, que nem lá mesmo ontem tava 36 graus. Era, né? É. Certo, pra mim, assim, é um prazer muito grande vir participar da festa aqui, né? A convite do amigo Paulo Capela. Isso. E vim também conhecer outros amigos que a gente só conhece de grupo de WhatsApp. Isso. E tinha essa curiosidade de vir participar do evento aqui. E graças a Deus,
Tá por aqui, né? Chegou a oportunidade, viemos com os animais que participaram do torneio, brincar mais os animais. Os animais esses aí, né? Os meus são aqueles ali. Só aquele lá, né? Aquele lá também? Aquele ali e esse aqui. E o senhor? Arione? Tá aqui mesmo. Tá aqui mesmo? É. Guarda Folha, qual é o nome? Danilo. Danilo? Isso. Tá com quantas, quantos caras? Três aí? Animais. Tá com três, né? É. Certo. Tá com quantos quilos essa cabra aí? Ela tá com a produção bem devagar, mas com 4, 4,5 quilos. Tá bom, né? É. Tá bom, Danilo. Danilo, filho de eu já sei. Filho de João do Banco. João Freire. João Freire, né? É. Danilo. Eu senti feijão saquejado, Danilo, né? É isso aí. Valeu, Danilo. Obrigado. Acompanha essas aqui o dono desse animal. Ele tá dormindo, não mexer com ele, não. É, mas o nome dele mesmo é Laudo Sol, mas chegou ele sozinho. É isso, ele. É. Ele sozinho. Tá com um animal que é muito bom também. Está aqui participando do correteiro. Tá muito bonito aí, pra vocês verem. Tem quantos animais aqui no parque, ó? 9, né? É muita vaca, viu? Mas é duas categorias. Tá negro, já miúdo, com a vaca dele, né? O negro, qual é o nome dessa vaca? Rio Grande. Rio Grande. E o seu é? Negro, né? É negro. É, qual é o nome da fazenda? É Alto Verde. Alto Verde, é aquele de Ponta Folha, é? É, Ponta Folha. Próximo ao deserto. É? É. Tá fica entre o deserto e o Pajaúna. Certo, certo. Essa vaca já participou de outro torneio ou é o primeiro torneio que ela tem participado? Primeiro torneio. É o primeiro torneio, né? A muito proporção bom. Muito boa de lactação. Está vendo por 48 quilos e 51 litros de leite. Quanto? 51 litros de leite e 48 quilos. Ela já vem dando, já? Já. Tá boa. Boa mesmo, a primeira cadada. Mas mesmo assim, eu preferi a categoria 40, né? É, né? Não quis a outra, não. Ah, no caso, você não vai participar da categoria... Não. Não, né? Você não, categoria... não quero forçar ela, não. Me fala aí sobre a categoria, diga aí. São duas categorias. É, rapaz, é o meu torneio. Eu tô sabendo assim, a primeira categoria é 40 quilos, né? Certo, mas você tá passando na primeira categoria. Isso. E como é o nome do zelador ali? O nome do zelador? Ah, é Matheus. É Matheus. É, meu sobrinho. Você é de onde, Matheus? Ponta Folha mesmo. Buraqueiro, né? É nossa terra, né? Valeu. Esse homem é o mais namorador que tem. É não. É. É. Cocô, queria salvar, Cocô. Sangue pão. Tá dando banho, né? Jorge, qual o nome da fazenda, essa vaca? Santa Bela Vista. Essa vaca, ela hoje já vamos conseguir leite. Ela está aproximadamente hoje com uns 45 quilos. 45 quilos, tá boa, né? Tá. É sua mesmo, Jorge, essa vaca? É. Pronto. É do seu gado mesmo, ela? É, gado de um parceiro meu, chamado Isaac Mero. Ah, certo. Daqui da região mesmo, né? Isso, isso. Pronto. Tá bom, ela está muito boa, é girolanda, não é isso? Isso. A vaca girolanda, muito boa. Ela está com quantos quilos, você falou? Em média de 45 quilos. 45 quilos. Pronto. Tá bom, Jorge. Saúde, viu? Aí mais dois animais, ele está chegando, o Machado Bahia. Aí dois animais bonitos. Essa é a esponjosa, tudo da folha. Está mostrando. Essa aqui, quem é essa aqui? Quem é o dono? Eu. Qual o nome? Talismã. É, no Talismã, aqui em Ponta Folha, é? Popular. E onde é? Você é o Ah, Talismã da Cidade do Ouro. A beijada é uma campeã, já. Diga aí pra mim. A beijada é uma campeã. Torneio de Nossa Senhora de Lourdes. 2023. Popular. Popular. E essa aqui é a Talismã. Talismã. E da Cidade do Ouro. Da Cidade do Ouro. Proprietário Daniel. É isso, gente. Aqui é o setor. O da Folha está aqui apresentando o torneio. Esse é o terceiro torneio. Setor. Como é seu nome? Daniel. Daniel, né? É, Nossa Senhora de Lourdes. Aí a vaca de Cocó. Como é o nome dela, Cocó? Aí a vaca Cocó está aqui na disposição. Cocó de Messinho. Aí
Comissão faz o passo dos Correios Comissionais, a secretária Fretilana, enfim, a todos, o pessoal da Embargo, aos visitantes, principalmente, principal especial, aos criadores. Nós possamos estar do Deus. Cristo, amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Ó Deus, criador e doador de todos os bens, que